off. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Mano, ó, quem quiser envelopar carro, vai nesse Instagram aqui, wds.envelopamentos. Eles que envelopam meu carro, a gente tem um desconto da porra lá, sai muito mais barato. Então aproveita, chama eles agora. Meu Deus, que coisa linda, mano. Cara. Da hora. Nem fodendo. Que foda. Nossa, o palão. Nada a ver com o palo. Caralho, é turbão, mano. Dó. Falou, lindão. Ajeita pra ele acelerar aí. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos, capitão!
vive no abacaxi e mora no mar. Tá, pega. É rápido. Não, tipo assim, eu acho que ele anda com Jetta. Se ele tiver de ré. Exato. Opa! Tchau, obrigado! Olha o pão de Red Bull na lanterna. É, eu vi agora isso. Opa! Vou mandar um borrachão pra você. Eu também duvido. Você faz parte do Chora Boy agora. Agora não, né? Tô velho, pô! Valeu! Valeu. Caralho! Nossa! Lancerzinho GT com Flutter, irmão. Vai se ferrar, com bom gosto do cacete. Saveiro branca? Não. Era uma mina dirigindo uma loira e ela tava raspando tudo. O cara da Saveiro vermelha não raspou nada. Caramba, que da hora. Como eu amo isso. Você tá falando sério? Hashtag medo. Azul. Eu acho que...
Valeu.